a Revolução Mexicana, ocorrida em 1910. A Revolução Mexicana foi uma insurreição armada ocorrida no México, de caráter liberal e popular, formada por dissidentes do governo, camponeses e indígenas. Esse é o canal Entrando na História. Hoje você vai ter uma aula sobre a Revolução Mexicana. Se você ainda não é inscrito, se inscreva e, claro, deixe aqui o seu like e o seu comentário. A Revolução Mexicana reuniu lideranças socialistas, liberais e anarquistas na luta pela reforma agrária, nacionalização das multinacionais norte-americanas e por reformas eleitorais. Entre 1876 e 1911, o presidente Porfírio Díaz manteve uma ditadura militar no México. Graças ao seu clientelismo e uma série de fraudes eleitorais, a última delas foi realizada em 1910, quando Díaz se reelegeu pela derradeira vez e causou uma dissidência entre as elites políticas nacionais. Por outro lado, as mazelas populares foram agravadas pela crise econômica de 1907, igualmente a Lei dos Baldios, de 1893 e 1902. Favoreceu a concentração de terras, pois tornou possível tomar propriedades indígenas e repassá-las aos latifundiários e investidores estrangeiros. Assim, em 1910, Francisco Ignacio Madeiro, presidenciável, derrotado nas eleições fraudadas, se sublevava contra o governo. Para ganhar o apoio popular, Madeiro promete realizar a reforma agrária, com o apoio dos exércitos revolucionários de Emiliano Zapata e Pancho Villa. Madeiro é eleito presidente em outubro de 1911. Contudo, como não cumpriu a promessa de fazer a reforma agrária, Zapata rompeu com ele. Zapata volta ao sul e dá início ao Plano Ayala, para dividir um terço das terras entre os camponeses. Sem outra saída, a não ser continuar com a revolução, Emiliano Zapata e Pancho Villa iniciam uma nova ofensiva militar contra Madeiro. Da mesma maneira, os conservadores liderados pelo general Victoriano Huerta estão contra o presidente. Huerta aplica um golpe de Estado em 1913, subindo ao poder após assassinar o então presidente Francisco Madeiro e o seu vice. No entanto, Huerta também sofreu com levantes armados. O governo Carranza juntou-se a Emiliano Zapata do Sul para derrotá-lo. Igualmente, contaram com o apoio dos fuzileiros navais dos Estados Unidos. Huerta é derrotado e deposto em junho de 1914, quando Pancho Villa e Zapata tomaram o palácio do governo e elegeram Carranza como novo presidente. Em 1917 é promulgada a nova Constituição, que está vigente até os nossos dias. No fim, Zapata é assassinado numa emboscada em 1919 e Pancho Villa é morto em 1923. Com a morte dos líderes populares da Revolução, esta se enfraquece e o poder retorna às mãos da burguesia mexicana. Mas o que causou a Revolução Mexicana? As principais causas da Revolução Mexicana estão ligadas à exploração capitalista e às injustiças sociais que delas decorreram. Com efeito, a aristocracia rural detinha o controle da produção. Por sua parte, o capital estrangeiro explorava as minas, os portos e a extração de petróleo. Uma das principais consequências da Revolução foi a promulgação da Constituição de 1917, onde ficou previsto o direito da expropriação de terras pelos estados para fins de reforma agrária, ou seja, redistribuição de terras, o reconhecimento do direito indígena sobre as terras ancestrais e a criação do salário mínimo e da jornada de trabalho de 8 horas diárias, e ainda a separação definitiva entre Estado e Igreja. E claro, os direitos das mulheres também foram levados em consideração. Outra consequência indireta desse movimento foi o enfraquecimento do caudilismo no México. Apesar de todas as conquistas, muitos camponeses perderam suas terras após a Revolução. Sem condições de concorrer com a produção feita nos latifúndios, vários tiveram que vendê-las aos grandes proprietários. Esse é um pequeno resumo sobre a Revolução Mexicana. Se você gostou, deixe aqui o seu like e, claro, não deixe de comentar. Se inscreva aqui no canal.